Ghost of Tsushima é de longe um dos jogos que eu mais amo jogar na vida e que sem dúvida alguma é de fato um jogo querido por muitos. Recentemente recebemos a informação oficial de que o game vai ganhar um port para PC e que, assim como nos demais ports, né, certamente vai ser a versão definitiva do game com tudo que tiver direito e mais um pouco. O lançamento oficial ele tá datado pro dia 16, né, semana que vem, mas infelizmente, ao que parece, mais de 100 países não terão acesso ao jogo. E isso porque discretamente a Sony removeu da Steam o game nesses lugares e até o momento não deu uma explicação plausível. Todavia, já se especula o motivo e sinceramente esses caras vão dar um baita tiro no pé se realmente o motivo for o que nós vamos comentar mais adiante e debater aqui com vocês. Se você quer saber tudo sobre esse assunto, cara, fica comigo até o final desse vídeo, tá? E opine também. Se você chegou no canal agora e ainda não me conhece, prazer. Eu sou o Kalil e você está no Gamerly Game. Seja muito bem-vindo e saiba que pra mim é uma honra enorme recebê-lo aqui hoje. Aos de casa, muito obrigado mais uma vez e caso não esteja recebendo as notificações do canal, fica tranquilo. Nós temos agora um grupo de WhatsApp para que você possa entrar lá e, cara, pessoalmente eu aviso tudo o que nós postamos para você não perder nada. Então vai, acessa o link que tá no comentário fixado e vamos que vamos. Bom, pessoal, sabemos que recentemente a PlayStation se envolveu em uma polêmica extremamente desnecessária ao tentar impor aos jogadores de Helldivers 2 a obrigatoriedade de uma conta, né, um login na conta PSN para acesso ao jogo. Os jogadores se manifestaram, acharam isso um cúmulo, se estão certos ou errados, isso aí cada um tem uma opinião e tal, mas o resultado disso foi que a Sony veio a público dizendo que atendeu o pedido dessa galera e que não iriam mais obrigar uma conta na PSN para acesso ao jogo. Se você tem um jogo na Steam, mano, acabou. É o que é preciso e já era. Não precisa de mais nada. Inclusive, comentaram nesse mesmo post que eles ainda estão aprendendo o que é melhor ou não para os jogadores de PC e que o feedback do pessoal é importante. Bom, resolvido o caso Helldivers, mas ao que parece, daremos início ao caso Ghost of Tsushima. E mais uma vez, por besteira, a Sony pode acabar se envolvendo em uma polêmica sem sentido nenhum. Quando o jogo ele foi anunciado, pessoal, a gente soube que ele vai receber, né, um modo completamente novo para PC que permite os jogadores terem acesso aos seus dados da PSN, como amigos, troféus e outras coisinhas, né? Isso é bem legal, porque você pode trazer seus troféus do PlayStation pro PC, convidar seus amigos para jogar o online do game e tal. Se você não logar na PSN ao jogar, tranquilo, você vai receber os troféus da Steam e Epic Games normalmente. Depois da treta com Helldivers 2, geral se questionou se iriam obrigar também a conta PSN para jogar o Ghost of Tsushima. E a resposta que nós tivemos da desenvolvedora, a Sucker Punch, foi que isso seria obrigatório só para o modo online do jogo. Ou seja, se você não tiver interesse em jogar o modo lendas, tranquilo, você não vai precisar ter uma conta PSN e vai curtir o game por completo sem problema nenhum. Bom, ao que parece, pode não ser bem assim. O portal DSO Gaming, ele compartilhou recentemente que exploraram, né, o SteamDB, que é o banco de dados da Steam, e descobriram que a Sony removeu o jogo para PC em mais de 100 países. Velho, 100 países que tinham um jogo ali na loja disponível para compra não tem mais. Acredita-se que isso foi feito porque nesses países em questão não existe a PSN, pessoal. A loja, né, o serviço, enfim, a PSN ela não está disponível nesses lugares. Ou seja, ao que parece, nós teremos mais um caso semelhante ao Helldivers 2. A Sony ainda não se manifestou, ela não se pronunciou, né, a respeito. Eu acredito que dê tempo para voltar atrás se realmente for esse o caso. Porque, na minha opinião, impedir a galera desses lugares, né, de acessar o game por algo tão besta, cara, é ridículo. Se a desenvolvedora disse que só o modo online vai precisar do login na PSN, o que pra mim também não faz sentido nenhum, mas beleza, até ok, né? Eu jogo o game desde que ele foi lançado no console, praticamente nunca desinstalo, e se joguei 4 horas do online foi muito. Ele não é ruim, tá? É super legal, tal, ao meu ver, e até sempre comento que separar um modo pra mitologia foi uma sacada de mestre, até porque muita gente não gosta, e isso acaba não influenciando o mundo em que o enredo é contado. Então, sim, é super legal, mas se eu joguei ali 4 horas dele, como eu falei, foi muito, tá ligado? Porque não é muito
muito a minha pegada. Então, da mesma forma que eu, pode não ser a praia de muita gente e eles não terão acesso ao jogo por conta do online? Cara, tá muito estranho isso aqui. Saca só a notícia direto do site DSO Game. Ghost of Tsushima acaba de ser retirado da lista em mais de 100 países. Ghost of Tsushima, ele tá disponível para pré-encomenda há algum tempo e finalmente será lançado para PC no dia 16 de maio. No entanto, parece que muitos jogadores de PC não conseguirão jogá-lo. Num movimento chocante, a Sony retirou o jogo da lista de mais de 100 países poucos dias antes do seu lançamento oficial. Para quem não sabe, Ghost of Tsushima usará uma conta da PSN para o seu modo multijogador. No entanto, seu modo single player não vai exigir uma conta PSN. Então, todos presumiram que o single player, né, do jogo estaria disponível globalmente. No entanto, em vez de restringir as suas funcionalidades online a país sem suporte da PSN, era só tirar, né, o modo lenda desses países. A Sony decidiu retirar o jogo da lista. A mesma coisa aconteceu com Helldiver 2, mesmo que não precise de uma conta para jogar, agora ele foi retirado das prateleiras digitais em países que não oferecem suporte oficial. Ah, mano, isso aqui eu já não sabia, ó. Mesmo que você não precise de uma conta na PSN para jogar agora, o jogo ainda foi retirado das prateleiras digitais em países que não oferecem suporte oficial a PlayStation Network. Caraca, velho, isso eu não tava sabendo não. Olha que... Mano, ó, você pode encontrar aqui todos os países onde o jogo não está mais disponível. Isso vem direto do banco de dados da Steam. E sim, ontem o jogo estava disponível para pré-encomenda em todas essas regiões. E agora não está mais, galera. Olha a pancada de países que Ghost of Tsushima foi removido ontem. Ontem, porque eu digo, essa notícia aqui é de ontem, né? Então, anteontem, era possível comprar. Agora não é mais, depois que removeram. Cara, é muita coisa, cara. São muitos países, tá ligado? Olha aí. Isso aqui é do banco da Steam. Caraca, mano, ó. Então, nesse momento, você não pode comprar Ghost of Tsushima em países como Egito, Vietnã, Tunísia ou Mônaco. Pelo que vejo, o jogo também não está disponível no Japão? Mas que... Por que o jogo não estaria disponível no Japão? Aí ele fez uma atualização. Então, aparentemente, a inclusão do Japão foi um erro quando a página do SteamDB foi atualizada. Bom, vamos ver. É irônico que as pessoas em países onde o jogo não está disponível atualmente recorreram à pirataria apenas para jogá-lo. É uma situação complicada. No final, a pirataria pode ser a única escolha que eles têm. Não só isso, mas uma cópia pirata funcionará em qualquer lugar do mundo. É uma loucura, mas é assim que as coisas são. Caramba, velho. Ghost of Tsushima é um jogo pelo qual eu estava ansioso, e você pode apostar que eu ficaria extremamente chateado se morasse em países excluídos da lista. Mas ei, acho que a Sony aprendeu o que os jogadores de PC queriam, certo? Cara, fale sobre matar seus próprios jogos para poder forçar seu estúpido serviço online aos jogadores de PC. Sony e Sucker Punch ainda não disseram nada oficial sobre isso. Se o fizerem, eu vou atualizar o artigo, assim como eu o vídeo também. Além disso, não temos um código de revisão, então não espere uma análise de desempenho do PC do primeiro... Ah tá, ele tá dizendo que não recebeu aqui o código pra... Acho que ninguém recebeu, nem eu, ninguém. Caras, eu posso estar muito errado, mas a mensagem que isso me passa é que não vai ser só o online que vai obrigar a PSN, não. É bem possível, né, que tentem fazer exatamente a mesma coisa com Helldivers, que aconteceu com Helldiver 2, né? O que para mim, repito, não faz sentido, né? Uma vez que a empresa viu não ser do agrado dos jogadores, mas agora sabendo que até o Helldivers 2 continua fora da lista de compra desses países que não tem a PSN, mesmo não sendo mais obrigatório o uso dela, me soa muito estranho, galera.
Eu não sei o que eles estão pensando, o que eles vão fazer, mas eu vou ficar torcendo aqui, vou ficar de olho, né? Qualquer nova informação, como eu falei, sem dúvida alguma eu vou estar trazendo para vocês aqui no canal. Sinceramente, o que você também acha disso tudo? Seja sincero, comenta. Eu quero saber qual a sua opinião a respeito desse tipo de coisa. A Sony tá certa, tá errada? É necessário, é desnecessário? Se você fosse um jogador que estaria tá ali super feliz pra poder jogar o game e do nada o game some porque você descobre que seu país não pode rodar o jogo, o que você faz? Qual seria a sua alternativa? Cara, comenta aqui que eu quero saber a sua opinião, tá bom? Um beijo no coração, sucesso, até a próxima, se Deus quiser, pessoal. Valeu!